Acho que nós devemos, fundamentalmente, senador Aloísio, fazer um acordo para que nós tenhamos, para as próximas sessões do Congresso Nacional, um projeto de resolução, para que nós não tenhamos que interpretar os avanços à luz de um regimento que não é contemporâneo com esses avanços, que é o que cabe ao presidente do Congresso Nacional encaminhar. Nós fizemos exatamente o que fizemos na sessão anterior. A mesa não encerrou a discussão. Quem encerrou a discussão foi o requerimento. Nós esperamos até o último momento e garantimos a cada deputado e a cada senador que discutisse primeiro se ele quisesse votar, se ele quisesse advertir, pedisse para que os senadores e deputados aguardassem a conclusão da votação. Nós estamos nos guiando estritamente pelo regimento da Casa.